Bem, companheiros, é o seguinte, eu vou mostrar para vocês aqui. É um sistema que eu vou pegar aqui, tirar umas mudas aqui da pitaia e vou colocar ela num recipiente lá para que elas possam enraizar. E eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer esse enraizamento dessas pitaias aqui. Eu tenho aqui algumas pitaias aqui, que é uma daquelas gigantes da Nicarágua. Tem umas aqui de polpa vermelha, tem a de polpa branca. Então eu vou fazer um pouco de muda de cada uma. Tanto faz a branca como a vermelha, porque é bom ter a branca também, né? Porque aí você, na hora de polinizar, você tem que pegar o pólen, às vezes, da branca e polinizar as vermelhas com o pólen da branca. E assim por diante, né? Uma polinizando a outra. Então eu vou mostrar agora para vocês como que eu vou tirar essas mudas aqui. E aonde eu vou colocar para elas poderem enraizar. Me acompanhe. Quer da polpa vermelha? Então eu vou, aqui tem da vermelha e da branca junto aqui no mesmo palanque. Tem essas daqui, que você pode ver o cladódio é bem diferente, né? Aqui, essas daqui são da polpa vermelha. E essas que tem essa cinzazinha aqui, ó. Sistema aqui da polpa branca. São umas pitaias que elas estão em tratamento também, que estão meio amareladas. Mas já foi feito um tratamento que elas já estão melhorando. E agora a branca já começou a soltar, tá, alguns botões também. Já tem umas brancas soltando botões também. Então, bom, vamos lá. Nós vamos preparar a muda agora. Essa da vermelha, tá aqui. Eu vou cortar ela nesse ponto aqui, ó. Aqui ela tá subindo. Então, eu vou cortar aqui, ó, nesse ponto. Vou tirar ela nesse ponto aqui. Aí, porque tá na parte aqui subindo. Vou cortar aqui, depois vou mostrar para vocês como que eu vou fazer as mudas. É, vamos ver se nós pegar mais outras aqui. Eu estou aproveitando essas que estão saindo aqui na lateral. Aqui no palanque, né? Que elas estão subindo. Então estou aproveitando elas para fazer as mudas. Aqui nós temos outra aqui, ó. Temos essa daqui também. Eu vou cortar ela aqui também. Já tem outra aqui. É, vamos ver aqui na frente, nós temos mais. Tem bastante delas aqui. Eu vou cortar e depois eu vou mostrar para vocês lá como que eu vou preparar o local das mudas. Aqui nós temos outra aqui também. Essa aqui toda da vermelha. Aqui, ó. Então tá aí, eu vou retirar. Vou retirar as mudas e levo lá no local para mostrar para vocês como que vai ser plantada essas mudas. Para nós fazer as mudas da pitaia, para pôr para enraizar, eu vou usar esse pneu e vou usar esse vaso. Então vamos usar esse pneu aqui amarrado com essa corda e vou arrumar esse vaso aqui e vou preparar aqui para vocês verem como que eu vou fazer um local onde eu vou colocar os tocos dos cladódios para poder eles enraizar. Vamos lá, vou mostrar para vocês aqui. Deixa eu sintonizar a câmera aqui. Ali eu tenho esse pé de jurubeba. Vou aproveitar aquele galho dele ali para poder fazer esse trabalho. Pendurar esse pneu, colocar esse pneu aqui, vai servir de suporte para nós fazer o serviço aqui. Então ali eu coloquei o pneu, amarrei lá. Deixa eu abaixar um pouco a câmera aqui para vocês verem. Ele vai ficar nessa altura aí. E aqui nós vamos fazer colocar agora o vaso, que é onde vamos colocar os cladódios para eles poderem enraizar.
colocar o vaso aqui dentro. Ele encaixa certinho nesse pneu. Vamos passar ele para baixo, para pegar na parte de baixo do pneu, que aí a beirada do pneu vai servir de... vai servir para encosto, encostar os cladrotes aqui. Aí, ó, tá aí. Agora vamos colocar a terra. Vamos colocar a terra aqui agora. Foi colocada a terra aí, ó. Ele vai ficar aqui nesse sistema aqui, ó. Tá vendo aqui? Aí fica aqui o vaso. Aí coloca-se a terra. Aí a beirada do pneu aqui pra cima é onde nós vamos colocar os cladóides aqui dentro. Deixa agora eu sintonizar ali. E vocês vão ver como vai ser feito esse trabalho aqui. Aqui está o cladório já depois de preparado, né? A gente agora vai colocar lá no pneu. Isso aqui é da Pitaya, daquela gigante da Nicarágua, muito bom o cladório aqui. Vamos colocar ele aqui agora sim. Aqui nós vamos colocar os cladóides aqui para poder eles enraizar. Eles vão ficar aqui preparados aqui, ó. Todos eles. Vou colocar aqui em volta. Para eles poderem criar raiz aí. Pegando esses mais compridos, vamos colocando na beirada aqui do pneu. Eles vão escorando aqui nessa beirada do pneu aqui. Aí, ó. Esses outros aqui nós vamos colocando eles em pé, aqui no centro.
Aí pronto. Então eles vão ficar aí nesse sistema aí. Como que eles vão ficar aqui no pneu? A beirada do pneu serve de encosto para eles aqui, ó. Eles ficam encostados aqui na beirada do pneu. Aí se você tiver mais mudas, deixa eu mostrar aqui, ó. Se você tiver mais mudas, aí você pode deixando bem controladinho elas e vai colocando aqui. Então elas vão ficar aqui penduradas. Aqui o vaso embaixo, ele é furado, né, para não acumular água. E aí fica aqui tranquilo aí, ó. Quando tiver enraizado, a gente vem aqui, vai tirando e plantando no local definitivo. Aqui como que ele vai ficar aqui. Ele vai ficar nessa posição aí. Então esse sistema aí é muito bom que você ganha espaço. Se você tiver aí um local, ou tiver aí um suporte que você possa pendurar o pneu ou o vaso assim, aí você ganha espaço para você enraizar e fazer as mudas da pitaia. E fica num ponto bem, bem fácil de estar cuidando. Fica no alto, né? Não tem problema de ver local que às vezes tem criança, a criança vem se pegar nos espinhos, coisa assim, então não tem perigo. Você pode colocar até na área da sua casa, se tiver aí um suporte aí que você possa pendurar, aí você pode fazer isso aí, ó. Aí você faz aí essa jogada aí, e aí já fica aqui as mudas já preparadas para criar raiz aqui dentro aqui. Esse vaso aqui, ele é compatível com o pneu, tá certinho, né, esse tipo de vaso. Não é um vaso caro, é um vaso barato, que é para fazer muda. Encaixa certinho no pneu. Então tá aí mais um sistema bom aí para se fazer as mudas da pitaia. Então aí você pode fazer esse desse modo aqui. Aí fica bom de você enraizar suas pitaias aí, ó. Olha que beleza. Fica aqui uma maravilha aqui, ó. Tá vendo? Então é isso aí, eu queria mostrar para vocês aí, ó. Você que ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal, dê um clique aí no sininho, para você recebendo cada dia um vídeo diferente, uma dica para você de alguma planta, de como plantar, como colher. Aí você aí, dá um like também, continua aí no canal me ajudando, e fiquem todos com Deus, e até breve, se Deus quiser, com mais um vídeo, com mais uma demonstração do meu trabalho aqui para vocês. Até lá, fiquem todos com Deus, até lá.